E aí galera, aqui quem fala é o Mano da Kombi e bem-vindo ao episódio 4 de Empire Total War. Então vamos continuar nossa jornada aqui. No episódio passado conquistamos Vineland, né? Acho que foi no episódio 3 ou no 2, agora não lembro. E no episódio passado teve duas rebeliões aqui em Hanover e aqui em Vineland. E as chances de ter uma outra rebelião são bem altas também. Aqui eu vou fazer o seguinte. Já tá recrutando, né? Não posso recrutar aqui? Ah, eu tô sem grana. Aqui é 2 turnos. Se eu tirar aqui, dá pra recrutar aqui. Aqui eu vou recrutar uma milícia. Essa região aqui, Hanover, acho que não tem nenhuma guarnição. Ó, tem um espião aqui dentro. Vou mandar um espião pra cá. Aqui não tem nenhuma guarnição. Não dá pra consertar isso aqui? Não. Nossa, que dá bastante dinheiro. Foi destruído. Acho que foi por causa da rebelião, talvez. Tá, Próximo turno talvez eu mande meu exército pra lá. Se esse exército não atacar aqui, Hanover, se atacar eu vou ter que conquistar novamente. Provavelmente nesse episódio eu vou tentar focar na... Aqui também é 2 turnos, né? Não muda muita coisa. Então eu vou recrutar aqui mesmo. Já que os dois é 2 turnos. Tem essa outra região aqui. Tem o Jutland. Vou mandar ele por aqui então. E deixa eu ver a pesquisa. Brown's Way tá pesquisando aqui essa parte da fazenda, né? For Field Crop Rotation. Outro tá pesquisando a parte filosófica, né? O Mark de Deburg. Vai desbloquear vários tipos de plantação, né? Vai ser muito útil para o comércio. E isso aqui, né, que vai aumentar o movimento de campanha do exército, né? Então vamos passar de turno. Eu tinha vontade também de conquistar a Suécia. Acho que a Suécia ela não tá com aliança com ninguém. Tem um bom local para conquistar. Conquistaram. Essa tropa não tá muito completa, mas vamos lutar. Vou deixar meus canhões aqui. As tropas estão bem acabadas. E vão ficar mais ainda agora. Tirar o general aqui. Estou com 2 cavalarias. Ah, isso aqui é outra cavalaria, verdade. Vamos ver o que eles vão fazer. Os piqueiros aqui também. Os piqueiros são os mais inteiros aqui. Se fosse pra cá também seria interessante com infantaria, né? Vou mandar a infantaria pra cá. Já estão avançando. Deixa minha cavalaria aqui também. Esse regimento também eu vou avançar aqui. Deixa eles aqui. Deixa eu pegar minha... Os canhões também, eu não vou deixar eles muito desprotegidos não aqui. Os piqueiros também, pode seguir. Seguir por aqui. Vou colocar os canhões. Vamos indo. Já estão cansados já. Galera, provavelmente eu vou dar um corte nessa batalha, dar uns cortes pra deixar mais dinâmico, porque antes é a terceira ou a quarta vez que estamos enfrentando esses caras de Hanover, né? Esses rebeldes. E eles já estão chegando já. Cavalaria eu vou deixar mais pra cá. achar que vai na frente. Aí. Aí já se posicionou aqui, vamos olhar os canhões. Vou deixar o general aqui. Aí já estão se aproximando. Vou deixar uns piqueiros aqui. Esse aqui tá bem aqui. Ficar de olho nessa cavalaria aqui, ó, pra ver se eles vão atacar meus canhões. Eles estão avançando já. Cavalaria. Vou passar pra cá. Vou deixar só um. Vou deixar essa aqui. Enquanto aqui. Deixa ela aqui. Parece que é esse cara. Na verdade, vamos vir pra cá. ser o que nós achamos. O general deles. Piqueiro pra cá. Focando na nossa cavalaria aqui. Aí. Fim de batalha. Caramba. Essa batalha foi chatinha. Tá. Reparar as tropas, porque aqui vai ter uma outra rebelião. Já que aqui vai ter uma rebelião, vou tirar aqui a isenção. Eu já não acho que não faz muita coisa aqui não. Vou mandar ele pra cá. Sofort. Aha, ein Ort des Lernens und der Kultur. Guerra declarada. Tá. Deixa eu ver aqui na pesquisa. Ele tava pesquisando mesmo. Tem negócio de fazenda, né? Isso aqui. Quer que eu dê uma tecnologia de me dar acesso militar? Quem? A Holanda. Vou tirar isso aqui. Aceitaram. Não. Tá. Isso aqui aumenta a repressão, tem que consertar. Que é o quê? Vou recrutar aqui. Não posso, não. Droga. Vou recrutar aqui então. Tá precisando mais? Na verdade eu vou... Deixa eu reparar meu exército. É bom infantaria. Nossa. Tirar isso aqui. Vou pegar uma montaria aqui. É, o Island eu acho que eu vou ter que abrir mão. Infelizmente nesse... Eu tenho que controlar primeiro o Hanover mesmo. Não tem outro jeito. Não tem nada que eu possa aumentar a ordem pública. Nenhuma tecnologia, será? A parte, vai, filosófica. Isso aqui dá menos felicidade, menos. Não tem nada que melhore aqui. A curto prazo a ordem pública. Tá bom. A França aqui. Ele tem uma região muito boa, né? Mas não vou fazer nada. Passar de turno. Rebelião em Vineland. Tá meu exército. Vou lutar contra eles. Estão bem perto. Was wünscht ihr? Verfolge das Ziel. Tá. Tem tropas muito boas, mas não tem nenhuma. Só tem um general com cavalaria. É o quê? Tá. Conserta. Vamos cortar mais. É uma cavalaria? Vamos acabar com esses caras. Então, aproveitando que eles estão bem perto. Bora lutar lá, não? E provavelmente eu vou dar uns cortes, galera, na batalha, pra não ficar muito repetitivo. Provavelmente eu vou ter que avançar com os exércitos. Então eu vou deixar aqui. Mas ainda não vou montar artilharia. Também vai não deixar muito distante. A infantaria vai ficar aqui, vou deixar elas bem juntas. General também aqui, Iqueiros também aqui para ficar de olho no general deles. Opa, bem perto. Deixar aqui. Esses aqui estão bem restaurados, esses aqui estão bem quebrados. O general fica aqui. Estão recuando? O general deita aqui. Quando a artilharia começar a tirar, eles vão ter que ser obrigados a avançar. Tá tirando, né? Nossa, fumaceira. Tá bom, a cavalaria vai fazer. Eles vão avançar. Eles recuperaram o fôlego, eles dão charge não. Perdemos metade do exército. Perfeito. O importante é que destruímos esse exército de rebeldes. Agora vamos voltar para Hanover. E estão sem nenhuma grana, né? Não. Esperar. Vamos esperar. Provavelmente no próximo turno vai ter uma rebelião. Mas aqui já está recrutando mais umas tropas. Aí já vai dar para acabar com a rebelião de Hanover. Aqui eu vou deixar isento, não sei se vai. É, deixar não. Foda-se, deixar normal mesmo. Qualquer jeito vai ter uma rebelião mesmo. O Porto também tá. O Porto tá zoado também. Tá, eu vou passar de turno. Esse começo tá bem estagnado, galera, mas. É, não tem como controlar a ordem pública, a não ser pelo exército e pelas construções, né? Talvez eu fui muito ganancioso em tentar tomar as duas províncias rápido demais. Portugal quer que ele vai me dar tecnologia, Recruiting National Arms. Eu vou ter que dar duas tecnologias? Não. Acho que estou pesquisando aquelas tecnologias, se não me engano. Mas, marcha cadenciada. Parece que é da hora. Rebelião Hanover. E o Vineland está novamente. Tá. Vamos reparar esse porto. O exército tá bem... até que não tá tão acabado. Não tá contra esses caras. Cadê meu espião? O que aconteceu contra o espião? Será que morreu? Não sei. Mas enfim. Vamos atacar aqui. Vou botar empatado. Cavalaria vai ficar aqui. Pera aí. Deixa eu fazer um negócio aqui com a... Tive uma ideia. A cavalaria dele está ali. Sendo atingida. Essa cavalaria aqui é resistente. Perseguir. Aí. Vou fazer a limpa. Acabamos com outra rebelião, galera. E vamos voltar para Hanover. Tá. Aqui não tem o que fazer, eu tenho que ficar aqui guarnecendo a região, né? Vamos botar mais umas tropas aqui. Aqui já tem, né? Você vem para cá. Vou reparar o que der, né? Tá, vamos passar de turno. Provavelmente esse vídeo vai ficar bem repetitivo e estagnado, galera, mas... o começo da série é assim mesmo. Engraçado que são todos estados germânicos e assim tem uma rivalidade tão enorme, né, para ter uma desordem pública. Deixa eu ver se precisa reparo, precisa. Vamos reparar. Tá bastante grana, né? Pesquisa. Tá pesquisando já? Tá bom. Vamos passar de turno. Essa fisiocracia. Fisiocracia. Leão, tá. Eu não vou alcançar. Cara, infelizmente eu vou ter que fazer sacrifícios. Essa região aqui eu vou ter que, por enquanto, deixar e focar em Hanover mesmo. Tem... não tem guarnição, né? Não adianta então. Parar o exército. E é isso aí. Esse aqui? Ah, peraí. Mas aqui minha infantaria tá bem acabada também. Não tem como mesclar. Não. É quanto? 1.800? Tá. Passar de turno. Próximo turno eu reparo ali. Vai dar bastante grana. Portugal quer bastante essa tecnologia. Recruiting National Arms. Deixa eu dar uma olhada que tecnologia é essa. Vai que é... compensa, né? Tinha que oferecer uma marcha cadenciada. Aí tomaram ali. Entendi. E... nova nação, Master. O quê? Vou parar aqui. Aí vamos atacar.